céu, gente, parece bem legal. Bem moderno. Eu não gostei desse cara. Olha, tem uns drinks ali. Gostei. A gente tá em Manhattan. Temos o nosso quarto. Eu já gostei porque é 317. 17 é o nosso número da sorte. E tem M demais, pelo menos. Que bonitinho. É pequenininho, mas é fofo. Gostei. Gente, pra quem foi convidado pra vir pro negócio, até que é chique, hein? Gostei. O que que é aquilo ali? Caraca, que é isso? Ah, tem uma janela aqui. Nossa, tá muito gelado. Ar-condicionado que você tá escutando. Legal. Gostei. Eu amo em Nova York, são essas flores assim, olha que coisa mais. E não é caro, ó. 26 dólares um buquê. Um buquê desse na Filadélfia é uns 80 dólares. Que lindo! Bom, cara, um buquê. 50. Viu? Moço. Moço. Olha, ele tá me ignorando. Viu um tanto de coisa que ela veio dirigindo. Meu Deus. Não, mas ele. New York pra vocês. O que tem de legal pra fazer? Ah, a gente podia ir naquele restaurante que o povo dança. Aquele restaurante é legal? Não, a gente vai no Porque ele é muito restaurante legal. vegano dessa vez. Não, mas não tem ninguém que dança, não é legal? Eu danço pra você. Não, não quero que você pague esse mico, não. Depois é bom, a Bela é ruim. Ó, Bela Albina, ó. Que bonito aqui. Nossa, quanto frio, cara. Cadê? Não tô Ela é toda vendo direito. redondinha. Toda Nossa, ela é maior que a Bela. Que linda, Ela tá meu de olhos Deus! pombos, eu acho. Ai, mas ela tá cheia de nó. Nunca tenho ela. A gente tá falando da cachorrinha ali, gente. O outro ali, ó. Abaixou pra ganhar cafunézinho nas costas. Ai, que lindo! Estamos na Broadway. Ai, que bonito esse parque. Olha lá, Broadway. Esse prédio aqui, legal. Ele é fininho, aí ele vai alargando nos lados. Aí tem, tipo, tem mil pessoas aqui no chão tirando foto. Interessante. A arquitetura dele é bem diferente. É da Lego para ver as coisas. É, pra quem gosta. Ai, que legal. Eu vi isso aqui, eu pensei que era de cientista. Não, que legal. Ó, o castelo da Disney, amor. Só 350 dólares. Não é o preço, cara. Eu acabei de explicar, olha só como é que ela é cheia de Ah, detalhe. você não era a pessoa que falava que 3 dólares era caro pra você? Não, eu não vou comprar. Só tô falando que assim, não é. Você compra aqui, não é o preço, é É, sim. o desafio. Olha Bom, que não é massa, brincadeira. tudo aqui, aquilo ali é feito de Lego. Olha ali, amor, aquele dragão. Que massa. Tudo Você feito lembra de na Lego. Disney que a gente tinha um. Ah, Era na Disney ou era na Universal? Disney Springs. Disney Springs. Tudo feito de Lego, que sensacional. Olha esse, amor. Ah, e esse aqui Caraca, é muito incrível isso aqui. Tudo a feito de gente tem o Lego. jogo dele. Ah, é, a gente tem o jogo do PlayStation É, de do Lego. Harry Potter. Amor, olha ali, Japinha. É o Harry Potter no estilo Lego. Abelha. Abelha. Bela de Lego. A gente veio num restaurante vegano. Olha que delícia, eu peguei um desse aqui. Delícia, né? Nem comi o negócio. O Vinícius vai pegar um hambúrguer vegano pra ele experimentar. E eu, aquele trenzinho ali. Ó, que cookiezão. Vai. Ele comprou, na verdade, né, um hambúrguer vegano. Ele quer comer esse hambúrguer já tem 6 anos. E aí a gente veio no Outback, porque a gente sempre quis vir comer essa comida. Vai fazer 4 anos que a gente mora aqui e a gente não conseguiu ir no Outback. Não. Eu comemoro no dia 13 de maio. Inclusive, vai ser segunda que vem.
E a gente veio no Outback pra comer a cebola no Outback. Nunca comi cebola no Outback. Vou mostrar como é que é, tipo do Brasil, é igualzinho. A gente pegou a última mesa. É igual do Brasil, ó. O cardápio, não sei se é igual do Brasil, acho que é. Delícia. Maravilhoso. E o que? Água. É o pacote menu. Tá escurecendo. A gente tá voltando do restaurante, aí tem um pessoal fazendo isso. Não sei o que é isso. Eu já vi na televisão que o pessoal... Mas era bastante gente fazendo esse tipo de coisa depois do trabalho. E de manhã também. O pessoal relaxando depois de um dia estressante de trabalho. É. Se bem que hoje é sábado, né? Mas tem gente que trabalha sábado. Você trabalha, tipo, sempre. Nunca... Tá, né? Cada um tá fazendo um movimento diferente, mas não tem nenhuma musiquinha? Não, acho que eu tô fazendo o mesmo movimento, só que estão em tempos diferentes, ó. Tem uns que estão mais atrasados, estão todo com o olho fechado. Tá. Coisas de New York. Chegando, nossa, tô rosa. Chegando no hotel, tirei a maquiagem, tomei banho, nossa, não tem medo. Aí antes da gente chegar, eu passei num lugar e comprei vinho. Que amanhã eu tenho que estar. Eu vou participar do estudo, né? Aí eu tenho que estar amanhã lá na clínica 6 horas da manhã. Não, tem que estar 6 horas da manhã. Aí eu fui e comprei o vinho pra me ajudar a dormir e ficar mais relax. E aí veio aqui a moça que tá. Me trouxe pra cá e tudo. Aí ela foi super gente boa. Ela deu. A gente saiu pra jantar e tudo, mas ela veio e trouxe janta pra mim. Janta pro Vinícius. Café da manhã pra mim. Café da manhã pro Vinícius. E ainda deu dinheiro pra gente poder comer amanhã. Sensacional. E é isso. Aqui é muito legal, gente. Porque aqui nos Estados Unidos tem essas coisas assim que você pode. Ganhar dinheiro com a sua saúde, sabe? Se você é uma pessoa saudável, você pode participar de estudos e tal. E aí, esse é sobre o dente. Eu faço tratamento dentário com uma dentista. E aí, eu fui e fiz esse mesmo estudo que eu tô fazendo aqui, que eu vou fazer amanhã aqui em Nova York. Eu já fiz lá na Filadélfia com a minha dentista. A minha dentista, que ela me ligou e perguntou se eu queria participar com ela. Daí eu falei que queria. Só que lá na Filadélfia não tinha nada disso, porque eu moro lá, né? Eu não tinha que ir pra nenhum lugar, não tinha que me hospedar, não tinha que ir com marido nenhum. Então lá eu só ganhei uma compensação em dinheiro depois que eu participei. E aí ela entrou em contato comigo e falou que tinha uma amiga que ia fazer o mesmo trabalho que ela fez, só que era em Nova York. Ela perguntou se eu queria participar. Eu falei que queria. Aí eu fui e falei que queria vir com meu marido. E cá estamos nós. Agora nós vamos dormir. Na verdade, a gente vai assistir um filme, vai comer uns bolinhos que a gente comprou. E aí a gente vai dormir, que amanhã eu acordo bem cedo. E eu tô usando a blusa do Vinícius porque eu trouxe meu pijama lindo da Mini que eu comprei semana passada. E aí quando eu vesti tava um fedor no pijama, terrível. Cara, que cheiro é esse? Quando eu fui ver, a Bela simplesmente fez xixi no meu pijama e eu não vi. Aquela peste. Claro que foi a Bela. A Lara não faz isso. Você fez xixi na minha camisola? Seu imundo. Ai, gente. Então tá. A gente se vê no próximo vlog. Que agora... Não sei quando que eu vou gravar outro vlog. Tchau.